os monopólios são sempre perigosos. E acho que os dados das pessoas, a informação das pessoas, neste momento, é talvez o pote de ouro para, em termos de sociedade. Quem tem informação das pessoas, neste momento, tem tudo. Porque permite, especialmente para o contexto online, permite tudo e mais alguma coisa. E nós podemos ver o que se passou com o Cambridge Analytica, que depois se veio a descobrir que tinha o Steve Bannon por trás, não é? E só por aí nós percebemos o perigo que pode ser uma empresa destas ter os dados todos, e ninguém tem dúvidas que a eleição do Trump está ferida de verdade em relação àquilo que foi a campanha. Porque se nós nos apercebermos, a Hillary na altura teve mais de um milhão de votos, mas eles com aquela questão dos colégios eleitorais, e pronto, o sistema democrático americano tem aquelas particularidades. Eu acho que claramente isso que tu disseste, e tenho essa opinião, acho que quem tem os dados e quem tem o monopólio parte de uma situação de vantagem e de uma situação até de pressão para tudo o resto, de ostentação e de pressão e de estrangulação daquilo que é o environment à volta, que não é democrático, que não é natural e que será lesivo em termos de todos os processos do que é a partilha de informação em Portugal e em qualquer sítio do mundo. E não há nenhum caso melhor para a gente perceber o perigo que acarreta uma situação destas do que, de facto, a situação do Cambridge Analytica, que teve uma vertente política por trás, e pronto. Quando nós sentimos que isso é utilizado para fins culturais, ideológicos e até de mudança, porque aqui o objetivo do Steve Bannon era esse, mudança de um paradigma de sociedade, ele próprio depois falou sobre isso, eu acho que isso é assustador e acho que em termos de regulação é preciso ter muito cuidado com essa informação. Temos que viver com isto, pelo menos para já, mas era algo que eu gostava de ver revisto, especialmente por quem tem esses pluros nos próximos tempos. É uma situação que me preocupa. Are you ready?